falar pra todos que estão vendo que tem que comer coisas saudáveis, frutas e verduras. Tomem muita água. Chocolate é permitido. É, batatas fritas, só às vezes, não comam muito. Bom, sorvete. Realmente... Sorvete? Sorvete, tomem muito, todo sorvete que quiserem. Doce de leite. Doce de leite também, comam muito doce de leite. É, o que mais? Doces, é... Mais ou menos, uma vez por mês. Uma vez por mês, é, o que mais? Um doce uma vez por mês é pouco. Bom, dois, uma vez por mês. É um bom companheiro. Mais uma vez. Ela também é. Aí, 5, 6, 7, 8, 1. Bom dia, Ruggiero. Bom dia. Hoje é segunda-feira. Eu tô com sono. E aí, amigos, tudo bem? Eu tô Oi. Muito contente nesse dia de hoje. Eu também tô. Vamos cantar Alço Mi Bandeira. Estamos felizes. Sim.